nightmares in my head. I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck, everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep, don't give a fuck. Can't stop, unplug, feeling overwhelmed, I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy, gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it, I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret and frenemies. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough. Nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. É, aqui o menino marcou. Ai, vacilou feio aqui. 57 na medida. Não dá não. Na hora que apertou, será, mãe? Na hora que apertou. É lá, tá assim, olha lá. A marca tá exatamente nela. Olha lá, o Passa o dedo descascado. embaixo do espelho, você vai ver que ele rebarbou um pouquinho. Exatamente ali. Dá só o parafuso ali. A chave. Esse aqui, Pegou não? Uso. Não, tem que cortar o casco aqui no lugar para poder desbastar o casco. Ah, é? Aqui, ó. Inclusive isso aqui é tinta do escapamento, ó. Tá agarrado aqui, ó. Então, mas tá facinho de resolver. Só reduzir um pouquinho isso aqui, pintar de novo, tudo certo. Do outro lado é a mesma situação, só que aqui, aparentemente, ali o escapamento é aquela peça preta, né? Do lado de cá eu acho que tá, que não tá. Ah lá, aqui desse lado de cá. Se eu consigo filmar, ó.
Desse lado aparenta ter mais espaço. Tem. Ó, aqui dá pra ver. Ali, ó. Bom, vamos lá então, corrigir aqui o erro de corte. Preciso reduzir cerca de 1 centímetro aqui, para que o escapamento consiga ser instalado. Para isso eu comprei essa ferramenta. E vamos lá. Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Então aí, cortado, só uma casquinha que tem aqui. Então isso aqui foi o que reduziu. O escapamento tava pegando aqui. Vai dar para instalar ele agora, ainda vai sobrar uma folga. Já lixei tudo ao redor, fiz uns vincozinhos aqui para fibra pegar melhor. Agora eu vou construir uma parede, vou lavar isso aqui, vou construir uma paredinha lá dentro e vou começar o processo de fibragem. Talvez eu até use essa capinha mesmo, faço um corte aqui para ela encaixar lá dentro. Encaixo ela lá dentro e uso ela como sustentação aí pro... eu vou fazer isso, vou cortar ela aqui, eu vou fazer isso, vou usar ela como parede para uma nova parede que vai surgir aqui. Só que ela vai ficar lá dentro, formando uma parede aí de 10 a 15 milímetros de espessura de fibra. Então é isso aí, antes tinha uma paredinha de 5 milímetros, agora vai ter uma paredinha de 10 a 15 milímetros de profundidade, que é aquele tanto lá, mais um tanto que vai vir para cá. Então tá aí, prontinho para ser fibrado, já com a parede ali, com mais ou menos 10 milímetros de profundidade, 10 a 15 milímetros de profundidade, todo ao redor foi removido o primer, e agora é só fazer a fibragem e pintar, pintar com gel coat. Let's go, yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Aí, primeira fase do processo de fibragem aqui, reconstrução aqui dessa paredinha já está feito. Foi aqui cerca de 250 gramas de resina e mais umas 150 gramas de fibra. Agora eu vou esperar secar e vou fazendo mais camadas, né, preenchendo até dar esses 10 a 15 milímetros de parede reconstruída ali. Eu ainda vou estar ganhando quase 1 polegada aqui de espaço, beleza? E aí vou poupar vocês o processo. Quando tiver concluído a parte de fibragem, eu já venho aqui e já mostro como é que ficou. Aqui nós já terminamos a parte de acabamento. Agora eu vou começar a pintura. Dei várias camadas de fibra ali. E vou pintar agora de
de gel coat primer branco por cima, para finalizar essa parte, essa etapa. Torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, cause damn I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes. Aí toda embrulhadinha, só esperar agora a peça chegar e montar de volta. Fechada no plástico e o motor enrolado num plástico separado. Só aguardar.